cartões da Live, PSN, Google Play, App Store e muito mais é na 03 Games. Fala aí pessoal, beleza? Guilherme Gamer na área com mais um vídeo e um dos jogos que eu mais estou aguardando para esse começo de ano, para janeiro, é Dissidia of Final Fantasy NT. Eu na verdade já tô com o jogo, pretendo trazer gameplay dele aqui no canal, deixa inclusive aqui no campo dos comentários se você quer que eu traga gameplay do jogo aqui no canal, mas agora a gente confere juntos o trailer de lançamento desse jogaço que mistura vários personagens da franquia Final Fantasy. Bora conferir juntos agora? Simbora então. Tá aí, Square Enix, responsável pelo jogo junto com a Koei Tecmo Games e a Team Ninja. É um brawler, um jogo 3x3, que traz vários personagens clássicos aí da franquia Final Fantasy. Final Fantasy 7, vários Final Fantasy, 15, 13, lute pelo universo. Galera jogando aí em alguns eventos do game, ó. Eu já baixei o jogo no meu PS4. Olha só isso, cara, que da hora, ver os personagens juntos lutando. Eu já baixei no meu PS4, só que nem cheguei a rodar o jogo ainda. Mas pretendo jogar em breve. Reconheço que eu não joguei todos os jogos da franquia, beleza? Mas ainda assim é bacana pra quem jogou pelo menos um, dois ou três. Aí, cada um tá dizendo o seu Final Fantasy favorito. O dela é o 7 aí, ó. Ele tá dizendo que adora as referências a todos os Final Fantasies que existe em Dissidia. Tactics is definitely my favorite, so I'm excited to play ROMs once the game comes out. Really cool to actually play. Cada um falando dos seus personagens favoritos. E esse aí nunca viu nada parecido antes. A gente até de cosplay jogando, olha aí. Tem o Noctis, claro, do 15. Quero jogar muito com a Lightning do 13. Sua fantasia, a sua luta. Entre na arena. Olha que bacana. E agora provavelmente é o logo do jogo. Tá aí, Dissidia Final Fantasy disponível agora pra PlayStation 4. E você, pretende pegar o jogo? Quais suas expectativas? Deixa seu comentário, seu like, se inscreve no canal e claro, lembra de marcar o sininho pra receber as notificações e não perder os próximos vídeos, beleza? Até mais, valeu e tchau!